round to the crossroad, fell down on my knees. Down to the crossroads, fell down on my knees. Asking love above a mercy, save you if you please. I went down to the crossroads, trying to find a ride. Down to the crossroads, back to Fagaran. Nobody sitting on me, everybody passed me by. Pessoal do Cordas e Música, mais uma vez estou aqui. É sempre uma satisfação vir aqui gravar, porque é muito bom fazer o que a gente gosta de fazer, né? É muito bom fazer o que a gente ama fazer. E os professores aqui do Cordas e Música são pessoas apaixonadas pela sua profissão, assim como eu. E hoje, em especial, eu vim trazer uma versão, até eu toco essa versão também, do Crossroad Blues, né? Uma música do Robert Johnson, o famoso Robert Johnson, né? O cara que fez o pacto na encruzilhada. E essa música fala sobre um pouco sobre a história, né? Desse pacto. É uma música com uma vibe assim mais swingada, né? Não é aquele blues shuffle tradicional. E eu estou utilizando aqui uma afinação open G ou traduzindo, né? Em sol aberto. Ok? Vamos para a afinação então? Vamos lá então. Primeira corda aqui você vai utilizar em Ré, você que tem um violão agora afinado em afinação standard. Para você que não sabe o que é afinação standard, é a afinação tradicional do violão ou da guitarra. Você possui a mesma afinação, ok? O que você vai mudar? Primeira corda você vai diminuir um tom, ela vai para Ré, né? E as duas últimas cordas do violão, a quinta e a sexta também vai diminuir um tom. Então essa quinta corda vai para Sol e a sexta corda vai para Ré. Ok? Vamos para a afinação agora em definitivo? Vamos lá então. Primeira corda.
Falando um pouquinho sobre o slide, estou utilizando um slide aqui, ok? Se você não tem um slide para tocar essa música, você pode guardar, porque nessa música em especial, na execução, eu utilizei o slide, mas nós vamos guardar o slide. Isso mesmo, porque algumas pessoas comentaram que qual é a dificuldade deles, é a parte harmônica. E essa música nós vamos dar introdução a essa parte de notas e harmonias dentro da afinação em sol aberto. Ok? Dentro da afinação em sol aberto. Então, vamos para a parte da tablatura, então, com o auxílio dela aqui, eu executando lentamente essa canção para que você aprenda com facilidade. Tenho certeza que você vai aprender. Vai ser um grande bluesman aí. Ok? Vamos lá, então.